reunidos aqui nessa noite de adoração, uma noite de louvores ao nome do nosso Deus, e uma noite de encontro entre amigos e familiares, né? Nós vamos nessa noite aqui adorar o Senhor, nós vamos brincar, nós vamos confraternizar também. Então nada mais justo do que pedir ao Senhor que esteja aqui nesse momento conosco. Vamos fechar os nossos olhos e convidá-lo a fazer presença aqui nessa noite. Maravilhoso Deus, grandioso Pai, nós te agradecemos, ó Deus, por essa oportunidade de estarmos aqui nessa noite reunidos para te adorar e te louvar. Nós queremos, ó Deus, te entregar em tuas mãos os louvores que serão oferecidos a ti agora nesse momento. Que o Senhor aceite, ó Deus, a nossa adoração a ti. Abençoe, Senhor, cada filho teu que está aqui nessa noite. Que eles possam, ó Deus, se sentir felizes, alegres aqui na presença do Senhor. Em nome de Jesus nós oramos. Amém. Amém. Vamos começar louvando ao Senhor com o louvor Seja o Centro. Deus possa ser o centro da nossa vida para todo sempre.
possa ser o centro a nos conduzir na nossa caminhada. Vamos continuar louvando ao Senhor nessa noite. Com louvor, Santo Espírito. Vamos desejar que o Santo Espírito seja bem-vindo aqui nessa noite também. Vamos louvar a Deus com bastante alegria.